Oi, gente, meu nome é Jennifer. Fala, eu sou. E eu sou o Vinícius. Oi, gente, meu nome é Jennifer. É pra gente falar mesmo? É. Oi, gente, meu nome é E Jennifer. eu sou o E juntos Vinícius. nós somos o casal Onda Verde. E hoje a gente tá aqui na ponte, eu não lembro o nome, mas eu vou perguntar ali. Aquela ponte famosa de Floripa. Exatamente, a gente tá aqui nessa ponte super famosa. Eu consigo andar de costa, mas não consigo andar olhando pra baixo. Uma curiosidade, gente, desse ponto turístico é que no domingo a ponte fica interditada para carros. Então você pode vir andar nela, fazer várias fotos e é isso. É bem bonito. Não dá pra olhar pra baixo. Tá bom. Volta. Eu não gosto de olhar pra baixo, não. Volta. Tá doido pra jogar alguma coisa ali embaixo? Ó a chuva. Tá doido pra jogar agora. Isso. Tá esperando. Uhum. Tá mesmo? Vamos voltando? Vai. Assim, bota a mão aqui. Ai, gente, como que é o nome da ponte? Bota a mão aqui. Ercílio Luz. Ponte Ercílio Luz. Isso, choveu. Bora voltar, né? Guia turístico e primo que coloca a gente em cada uma na Leônidas. Falou que esse é o nome da Café ponte. colonial. É o que, Nalu? A gente falou que ia levar a Nalu no café colonial 24 no horas. aniversário dela. E aí a gente chegou lá. Calma! Tu tem que aprender a esperar pra falar. Né? Gente, a gente falou que ia levar a Nalu no café colonial no aniversário dela. E aí a gente levou ela. Porém, quando chegou lá já tava muito tarde e aí não tinha nada. Então, tipo assim, como é buffet livre, não valia a pena te pagar, né? E aí, hoje que dá tempo, vai abrir o café colonial 4h30. A gente resolveu dar uma passadinha lá primeiro pra ver o horário. E aí agora, como não tava na hora, a gente veio aqui dar uma voltinha na ponte e conhecer mais um lugar incrível de Santa Catarina. Eu fico 24 horas esperando só pra ir lá. É, filha. E lá dá um prejuízo, que depois da trilha é prejuízo, hein? É mesmo? Depois da trilha... Você ia correndo, vai você. Falar uma verdade sem correndo? Vou dar prejuízo no café. E com a barriga vazia porque andou pra caramba e dá prejuízo no café. Saco vazio não para em pé. Muito bom.
foi? legal aqui, né? Muito maneiro, né? Eu tô pensando na vida. Uma hora nós estava lá na roça, em Paraty, que eu amo. E agora nós tá aqui, quase não, 1000 quilômetros de distância da roça. Passando frio e aproveitando de outro jeito. É. Metade da ponte pra lá tava chovendo, pra cá tá até sol. É, só em Floripa. Pra lá é Floripa, tá chovendo. É. Pra cá é São José, não tá chovendo. Pra cá não tá chovendo. Será que teve protesto por aqui? Eu acho. Ele queria sair, ele chegou e foi pra... Todo lugar que a gente for agora, eu vou ficar igual um maluco atrás filmando pra botar no YouTube. É mesmo. Não, e detalhe, o pessoal que deve passar... Deve entender nada. Nossa, menino tão novo, não sabe nem usar o celular. Filmando de lado. É, porque quando eu vejo, eu penso na hora. Viu, tia? O frito tem que ser deitado, né? É. Vai contar todos reais. Então ainda. Eu vou fazer um comentário, não pode. Encerra aqui então. É. Chegamos de novo no carro? Chegamos de novo, gente, onde a gente vai pegar o carro e vamos partir pro tal Café Colonial, onde Canalu tem um trevo. Bora? Bora lá. Eu acredito que no próximo vídeo vocês já vão ver a gente dentro do Café Colonial falando tudo sobre esse Café Colonial que fica em São José. Gente, chegamos aqui. E A agora nossa recompensa. A gente esqueceu de gravar antes, quando a gente chegou, né, Dinalu? Mas dá pra ver que a mesa tá cheia, né? Olha essa mesa. Essa é a nossa recompensa. Café colonial. Café Colonial que fica aqui em São José, depois, né, indo no sentido Itapema de novo. E o nome é, se eu não me engano, é Padaria Paulistana, ou Café Paulistana. Assim. Depois eu vou deixar aqui o link pra vocês verem. Vale muito a pena, tem muita coisa. E a gente conseguiu um lugar pertinho do buffet. Então é isso, galera. A gente espera que vocês tenham gostado. Se vocês assistiram até aqui, curte, já deixa seu like, se inscreve e compartilha com seus amigos. Valeu!